Olá, eu sou o professor José Elias e é um prazer estar novamente com vocês. Vamos responder uma dúvida de uma aluna. Ela mandou uma dúvida da prova de matemática do concurso em Miracema. Veja a dúvida dela. Prefeitura de Miracema, Consulplan 2024. Em determinada indústria de peças automotivas, 40 profissionais com igual ritmo de produção fabricam 96 peças em 120 dias, trabalhando 9,5 horas diariamente. Para produzir uma nova demanda de 282 peças, o administrador da indústria contratou mais 17 funcionários com o mesmo ritmo da produção dos anteriores e aumentou o regime diário de trabalho em 2,25 horas. Desta forma, e em quantos dias a nova demanda será atendida? É uma questão de regra de três composta. Vamos lá, solução. Solução. Bem, você já fez o curso de matemática, meu curso online, e você aprendeu que eu sempre faço as questões de regra de três simples ou composta da mesma maneira. A primeira coisa que eu faço é ler o enunciado para descobrir quais são as variáveis. Vamos lá, ó. Em determinada indústria de peças automotivas, 40 profissionais. Há uma variável que é o número de profissionais. Então, tu vem aqui, ó, 40 profissionais. 40 profissionais é uma variável. Com igual ritmo de produção, fabricam 96 peças. Uma outra variável é o número de peças. Fabricam 96 peças. Em 120 dias, outra variável é o número de dias que leva para produzir essas peças. Continuando, trabalhando 9,5 horas diariamente. É uma outra variável que é jornada diária de trabalho. Então, horas por dia de trabalho. Então, seria horas por dia, jornada diária de trabalho. Horas por dia. Observe que nós temos quatro variáveis, então regra de três composta. Agora, a segunda lida é para colocar os dados. Vamos lá, ó. 40 profissionais, 40 profissionais, 40 profissionais, com igual ritmo de produção, fabricam 96 peças, 96 peças, em 120 dias, 120 dias. Trabalhando 9,5 horas por dia. 9,5 horas por dia. Continuando. Para cumprir uma nova demanda de 282 peças. Então, 282 peças. O administrador da indústria contratou mais 17 funcionários. Então, ele tinha 40, contratou mais 17 e ficou com 57 funcionários. Com o mesmo ritmo da produção dos anteriores e aumentou o regime de trabalho em 2,5 horas. Ele aumentou. Eles trabalhavam 9,5 horas. Agora vão trabalhar mais 2,25 horas. Vai dar então 11,75 horas diárias de trabalho. Maior exploração. Dessa forma, em quantos dias a nova demanda será atendida? X, x, x. Então, colocamos todos os dados. Agora, vamos lá. No ritmo da minha aula, como é que eu faço? Agora, eu pergunto qual é a variável que tem incógnita. A variável que tem incógnita é a variável dias. Marco ela, marca ela. Marca a variável que tem incógnita. Marca ela. Marca ela e fixa a razão dela. Vou fixar aqui, ó, 120 está para x é igual. Você marcou ela porque agora tu vai comparar todo mundo com ela. Vai comparar todo mundo com ela. Vamos lá, vou comparar profissionais com dias, peças com dias e horas por dia com dias. Mas para isso você entra no contexto, tá? O contexto é uma fábrica de peças. Vamos lá. Eles vão fabricar uma quantidade de peças. Aí eu pergunto: profissionais e dias. Quanto mais profissionais trabalham nessa produção, mais ou menos dias leva para concluir. Você sabe que mais gente trabalhando é mais rápido, né? Então, mais funcionários produzem essas peças em menos dias. Mais funcionários demoram menos dias.
Olha que o sentido é contrário. Mais funcionários leva menos dias. O sentido é contrário. Já que o sentido é contrário, chuta o sentido na variável que está marcada. Aqui em dias, chuta. Olha, chutei. Lá em profissionais vai ser o contrário que você chutou. Vai ser o contrário. Agora vamos comparar peças com dias. Peças e dias. Quanto mais peças você tem que produzir, mais ou menos dias demora. Se você vai produzir mais peças, vai demorar mais dias. Mais peças demora mais dias. Repara que possui o mesmo sentido. Mais peças, mais dias. Já que tem o mesmo sentido, repete aquele sentido que você chutou em dias. Repete. Então, vai ser para cima. Agora, vamos comparar dias com horas por dia de trabalho. Dias e horas por dia. Quanto mais horas por dia os funcionários trabalham, mais ou menos dias leva para acabar. Bem, se os funcionários trabalharem mais horas por dia, se eles fizerem hora extra, vai acabar em menos dias. Então, mais horas por dia acaba em menos dias. Repara que o sentido é contrário. Mais horas por dia leva a menos dias. O sentido é contrário. Já que o sentido é contrário, em dias tu chutou para cima, em horas por dia vai ser para baixo. Beleza? Beleza. Agora vamos lá. Vamos comparar profissionais com dias. Profissionais e dias, repara que o sentido é contrário. Profissionais e dias, o sentido é contrário. Se o sentido é contrário, você inverte aquela razão de profissionais, inverte. Fica 57 sobre 40. Botam vezes porque é regra de três composta. Agora, em peças e dias. Peças e dias, observe que é o mesmo sentido. Se tem o mesmo sentido, tu mantém a razão de peças. Vai ficar 96 sobre 282 vezes. Agora, vamos comparar dias com horas por dia. Repare que o sentido é contrário lá. Se o sentido é contrário, você inverte a razão de horas por dia. Ficaria 11,75 sobre 9,5. Então, agora podemos fazer as contas. Então, no momento de fazer as contas, o ideal é que eu simplifique. Mas não está muito bom, porque aqui, 11,75, eu tenho essa parte decimal aqui, e tem embaixo também. O ideal é que fossem números inteiros. Então, sem alterar, para se inteiro em cima, eu precisaria multiplicar por 100. Se eu multiplicar por 100 em cima e 100 embaixo, eu desapareço aquela vírgula, aí fica mais fácil. Então, vou multiplicar essa última fração por 100 em cima e embaixo, aí eu vou ter um número inteiro, fica mais fácil de fazer a conta. Então, aqui, ó, vou multiplicar por 100, só para facilitar a conta. Olha lá, ó. Vem comigo. Em cima estava 11,75 vezes 100, fica 1.175. Embaixo tinha 9,5 vezes 100, fica 950. Agora as contas ficaram bem fáceis de fazer. Vamos tentar simplificar. Olhando aqui do lado direito, eu vou botar assim, ó, 57 é múltiplo de 3. Embaixo, 282 é múltiplo de 3. Então, posso simplificar 57 e 282 por 3. Vamos lá, ó. 57 dividido por 3 dá 19. 282 dividido por 3, faça essa conta, dá 94. Legal, né? Agora eu observo que eu tenho 1.175 em cima e 950 embaixo. 1.175 e 950, como é par ou ímpar, não dá por 50, mas dá para simplificar por 25. Então, vamos simplificar em cima e embaixo por 25. Vamos lá, faz conta comigo, ó. Mas no cantinho, divide a quanto? Divide aí. Quanto que dá 1.175 por 25? Dividiu? 1.175 por 25 dá 47. E embaixo, 950 por 25. 950 por 25 dá 38. Ah, ficou bem legal, né? Ficou bem legal. Agora eu observo uma coisa seguinte, ó. Eu tenho 47 em cima e tenho 94 lá embaixo. Eu sei que 94 é o dobro de 47, então posso simplificar esse 47 com 94 por 47. Ó, aqui, ó, 47 por 47 dá 1. Aqui embaixo, 94 por 47 dá 2.
Mas eu observo que lá em cima eu tenho 19, ó, lá no cantinho esquerdo, 19, embaixo eu tenho 38. 19 e 38 dá para simplificar por 19, por 19. Aqui, ó. 19 por 19 aqui em cima dá 1. Embaixo, 38 por 19 dá 2. Agora eu vou escrever de novo porque tem um monte de risco, né? Risco ali acaba atrapalhando, ó. Vamos aqui, escrever de novo. 120 sobre x é igual. O que sobrou lá em cima? Lá em cima ficou 1, 96 e 1. 1 vezes 96 dá 96, vezes 1. Em cima ficou 96. Embaixo ficou 40 vezes 2 vezes 2. Multiplicando 40 vezes 2 dá 80. 80 vezes 2 dá 160. Eu tenho ali 96 sobre 160. Mas ficou legal. Porque você sabe que 96 e 160 dá para simplificar por 16. Vamos lá, por 16, em cima e embaixo, fica 120 sobre x. Em cima, quanto que dá 96 por 16? Fácil, dá 6. Aqui, 160 por 16 dá 10. Então, aqui fica 120 sobre x é igual a 6 sobre 10. Agora, a conta fica extremamente fácil. Mas eu vou passar aqui para a direita para continuar. Vou escrever aqui, ó, 120 está para x, assim como 6 está para 10. Vamos resolver essa proporção? Para resolver, você multiplica em cruz, ó. 6 vezes x dá 6x. Multiplicando em cruz, 120 vezes 10, 120 vezes 10 é fácil de fazer, dá 1.200. 6x igual a 1.200, portanto, x é 1.200. O 6 que está do lado esquerdo multiplicando, vai lá para o lado direito dividindo. O x é 1.200 dividido por 6. E quanto que dá 1.200 dividido por 6? Aí é fácil, né? 1.200 dividido por 6 dá 200. Dá 200. Ah, o x é igual a 200. X é igual a 200. Ah, o x é a quantidade de dias que leva para produzir, né? Então, vão ser 200 o quê? 200 dias. 200 dias. Vamos marcar como alternativa correta 200. Alternativa com a letra B de bola. Resposta, letra B de bola. Isso quer dizer que para produzir 282 peças, com 57 profissionais, trabalhando 11,75 horas por dia, vai levar 200 dias. Letra B de bola. Na questão da Consulplan, lá em Miracema, agora em 2024. Bacaninha, bacaninha. Observe que a questão é trabalhosa porque as contas são um pouquinho complicadas, né? As contas são um pouco complicadas. Então, eu acho que é por isso que a aluna não teve dúvida. Ela deve ter errado em algum momento na conta, tá? Mas é uma questão difícil de acertar, porque isso te atrapalha. Então, na hora da prova, sabe, procura se manter calma. Procura manter a calma. Você tem que estar calmo. Se você sentir que vai ter muita conta, vai procurar as questões mais fáceis. Depois você volta, tá? É só ter muita calma e ter prática de fazer conta. Bem, eu quero agradecer à aluna que enviou a questão, muito obrigado. Quero agradecer a todos os alunos do Aprovas Concursos, lá em Minas Gerais. Mandar um beijo para todo mundo lá. E quando precisar, podem mandar dúvida, tá? Felicidades e até a próxima oportunidade. Obrigado e até lá. Tchau, tchau.